Pensa, Manuel Chubu. O meu cordel estradeiro vem lhe pedir permissão para se tornar verdadeiro, para se tornar mensageiro da força do teu trovão e as asas da tanajura fazer voar o sertão. Meu moxotó coroado de xique-xique facheiro, onde a cascavel cochila na boca do cangaceiro. Eu também sou cangaceiro e meu cordel estradeiro é cascavel poderosa, é chuva que cai maneira, aguando a terra quente, erguendo um véu de poeira, deixando a tarde cheirosa. É planta que cobre o chão na primeira trovoada, a noite que desce fria depois da tarde molhada, é seca desesperada, rasgando o busto do chão. É inverno e é verão, é canção de lavadeira, peixeira de lampião. As luzes do vagalume, alpendre de casarão, a cuia do velho cego, terreiro de amarração, o ramo da rezadeira, o banzo de fim de feira, janela de caminhão. Vocês que estão no palácio, vem ouvir meu pobre pinho. Não tem o cheiro do vinho das uvas frescas do Lácio, mas tem a cor de Inácio da Serra da Catingueira, um cantador de primeira que nunca foi numa escola, pois meu verso é feito a foice do caçaco cortar cana, sendo de cima pra baixo, tanto corta como espana, sendo de baixo pra cima, voa do cabo e se dana. Meu nome é Anel Ribeiro, tenho 27 anos, fui educanda, fui monitora e educadora do Projeto ICA, fiquei na instituição por 15 anos. Estou aqui para falar um pouquinho sobre o sertão de dentro e o tamanho do mundo. Thank you.
participei na parte da dança, que é a minha área específica, e foi o meu primeiro espetáculo de grande porte dentro da entidade. Foi muito legal, muito divertido. Para mim era tudo novo. Nunca tinha participado de uma apresentação tão grande assim, né? E tive essa oportunidade. Fiquei muito honrada em participar. Na época eu tinha 10 anos, 10 para 11 anos. Fiquei muito feliz. Foi uma oportunidade muito legal que eu recebi naquele dia, naquele momento, né? Com direção do Alex Caetano e outros educadores coordenadores da época, Tati Prado, Aldo, Luiz Dalbo, Érica. Resumindo o espetáculo em uma palavra, foi fantástico. Para ouvir, gosta de ser. Tão claro é o escuro que a gente percebe nascer da luzinha dividida. Luzinha que divide o meu ser tão perto do seu. Sertão é o sozinho. Compadre meu, Guimarães diz que eu sou muito do sertão. Sertão é dentro da gente. E o senhor tolera, diz, isto é sertão. Uns querem que não seja e dizem que aqui não é dito sertão. Que tem maior lugar sertão, se divulga. É onde os pastos carecem de fecho. Onde um ser cidadão pode estourar 10, 15 léguas sem topar com casa de morador. E onde criminoso vive seu Cristo Jesus. Arredado do arroxo tem autoridade. Ah, pois, cada um que quer, aprova o seu sertão. O senhor sabe, pão ou pães é questão de opiniões. O sertão está em toda parte. O sertão é do tamanho do mundo. Thank you.
todos. Aqui quem está falando é Alexandre Caetano. Fui o diretor do espetáculo Sertão de Dentro, Tamanho do Mundo, que a gente fez aí por volta de 2004, 2005. A gente fez duas versões do espetáculo. E é um grande prazer, uma grande honra estar aqui podendo falar um pouco, dar um pequeno depoimento sobre o que representa esse espetáculo e o que representa o trabalho do ICA. Bom, acho que é quase redundante dizer o quanto que o ICA é responsável por formar cidadãos, né? Sobretudo com um recheio artístico, né? Uma maneira maravilhosa de você colocar uma pessoa no mundo através da arte-educação, né? Pessoas com vários talentos, com várias sensibilidades e que se mostraram artistas numa montagem, artistas de verdade, de grande valia, grande peso. Digo isso porque uma história que eu queria contar breve é que até hoje eu recebo cumprimentos e desejos de que o espetáculo volte para a Unicamp, que é onde a gente se apresentou. Então, alunos e professores que viram o espetáculo e que são especialistas na área, até hoje lembram com muito carinho da apresentação que a gente fez lá. E eu aqui, também com muito carinho, guardo o Padre Cícero, que serviu de molde para a gente fazer os Padres Cíceros grandes em isopor. Tá? Então, aqui com o programinha, aqui com o Padre Cícero e aqui no coração com toda a experiência que a gente passou aí. Um abraço a Tarcísia, um abraço a todos do ICA e espero que um dia a gente possa ainda voltar a trabalhar juntos, tá? Parabéns, ICA, e vida longa a esse espaço dedicado aos cuidados dos adolescentes e das crianças. Thank you.
que não acaba no mundo é gente besta e pau seco. Com exceção de pote de melado e moringa d'água, nada que foi feito de barro presta, nem o homem. Olá galera, tudo bem? Daniela Alessandra aqui. Bom, participar das produções culturais do ICA nos anos de 99 a 2010, mais ou menos, foram para mim extremamente importantes no meu desenvolvimento pessoal, porque foi a época que eu mais me desenvolvi, né? Uma época que eu consegui descobrir meus dons, consegui descobrir meus talentos, que estavam escondidos até então, né? Porque a arte, ela tem esse poder de mostrar o melhor lado do ser humano. Então, a partir dos momentos que eu estava em cena, que eu conseguia os papéis protagonistas, que eu estava à frente, eu me desenvolvi muito enquanto líder, enquanto referência. E eu amei participar de tudo isso, porque para mim é uma memória muito importante, que está sempre comigo. Eu sempre lembro de tudo, o que eu passei, as pessoas que eu conheci, as relações humanas, que foram essenciais, né? Para que eu me desenvolvesse enquanto artista, enquanto pessoa, enquanto profissional. E hoje, nos meus espetáculos, eu busco fazer da forma que eu mais acredito, né? Que vai transformar a vida dos meus alunos também, assim como a minha foi transformada. Porque a arte veio para isso. A arte tem esse poder de te fazer pensar, de te fazer questionar o mundo, fazer você questionar a sua própria vida em busca de uma vida melhor. Então, muitas saudades e gratidão por ter vivido tudo isso. Valeu. A gente tem que sair do sertão. Mas só se sai do sertão é tomando conta dele adentro. Sertão é o sozinho. Sertão está em toda parte. Enfim, cada um que quer aprova o seu sertão. O senhor sabe, pão ou pães é questão de opiniões. Sertão é do tamanho do mundo. O sertão é dentro da gente. Sertão é dentro da gente. Thank you.
Oscar Jurac e hoje trabalho como oficineiro de circo no ICA. E para mim, apresentar, né, nesses shows dos anos 70 e músicas do Brasil foram de extrema importância, porque foi nesse momento que eu vi que eu queria seguir esse caminho, né? A arte, porque a arte é gratificante, a arte é onde você pode expor suas potencialidades, né? E esquecer suas dificuldades. Então, eu me lembro de todos os momentos, né? Desde os mais difíceis, como extremo cansaço, né? Físico e emocional, dos ensaios, e era todo sábado, o dia inteiro, comia um pãozinho com mortadela, um queijo, e era isso aí, um refri, uma água, e treinando, até que ficasse bom. E o resultado foi bem legal, foi bem gratificante, né? Então, foi nesses momentos bem cansativos, até o momento de maior, né, efusividade, onde nós apresentávamos, e nesse momento, todos os problemas, né, que a gente tinha em casa, angústias, tudo, ficavam do lado de fora, e nesse momento, no palco, era o momento onde nós podíamos esquecer tudo isso e dar sentido à vida, né? Olhar para o lado bom da vida. Então, como diria a frase, né, do Augusto Cury, o ser humano não morre quando seu coração para de bater, mas sim quando ele deixa de se sentir importante. E para mim, na minha vida, participar desses shows foi onde eu me senti importante, foi onde eu ganhei sentido na minha vida, né? Que eu pude ver, né, que existem outros caminhos, porque na minha infância o que era me apresentado, tanto na escola como nas ruas, não era uma coisa muito bacana. E eu fiz minha escolha a partir desse sentimento de importância que foi me dado, né, a partir dessa oportunidade de estar no ICA. Beleza? Muito obrigado a toda a instituição e pode ter certeza que vocês mudaram o rumo da minha vida. Isso aí. Oi, gente, Gleison Sintra falando aqui. Que delícia poder falar das produções culturais do ICA. Foram longos anos, no ano de 2002 até o ano de 2014, onde eu guardo muitas lembranças, muita coisa boa que foi passada durante esse processo, assim. Para mim, o que mais me toca é a questão da arte, do como isso foi nos apresentado e de como isso foi vivenciado ao longo desses anos todos, né? Ao longo desse processo. Então eu fico muito feliz, assim, de hoje poder continuar trabalhando com arte e ter essa memória emotiva muito guardada dentro do coração, né, o que foi vivido ali. Então, o quanto a arte é importante, o quanto foi importante para mim enquanto ser humano ter passado por esses processos e hoje poder trabalhar melhor artisticamente, né, poder contribuir com a sociedade através da minha arte. Então eu fico muito feliz, muito grato, eu deixo aqui meu beijo para todos do ICA e vida longa a todas as nossas produções artísticas. Um beijo. Com vocês, encerrando a nossa noite, Show dos Anos 70. Um, dois, três.